Instrumentos científicos, revelando segredos cósmicos. Os instrumentos científicos desempenham um papel fundamental na exploração e na compreensão do universo. Essas poderosas ferramentas permitem que os cientistas observem, meçam e analisem fenômenos cósmicos, revelando segredos sobre a origem, a evolução e a composição do cosmos. Esses instrumentos são projetados com tecnologias avançadas e sensibilidade incrível permitindo que os cientistas investiguem o espaço profundo, as partículas subatômicas e as ondas eletromagnéticas em diferentes comprimentos de onda. Um exemplo de instrumento científico revolucionário é o telescópio espacial Hubble, com sua capacidade de observar o universo em comprimentos de onda visíveis e ultravioletas. O Hubble tem fornecido imagens de alta resolução e dados científicos valiosos sobre galáxias distantes, nebulosas e outros objetos celestes. Essas observações têm permitido avanços significativos na compreensão da formação de estrelas, da expansão do universo e da presença de exoplanetas. Outro exemplo é o acelerador de partículas como o Large Hadron Collider, LHC. Esses instrumentos são projetados para colidir partículas subatômicas em altas velocidades, criando condições extremas que permitem aos cientistas estudar a estrutura fundamental da matéria. O LHC tem sido fundamental na descoberta do bóson de Higgs, uma partícula elementar crucial para entender a origem da massa no Universo. Além disso, os espectrômetros são instrumentos amplamente utilizados na pesquisa científica espacial. Esses dispositivos são capazes de medir a intensidade da radiação eletromagnética em diferentes comprimentos de onda, permitindo a análise das composições químicas dos corpos celestes. Os espectrômetros têm sido fundamentais na detecção de elementos químicos, moléculas complexas e até mesmo evidências de compostos orgânicos em planetas, luas e asteroides. Os detectores de ondas gravitacionais são outra categoria de instrumentos científicos que têm revolucionado a astronomia. Esses instrumentos são projetados para detectar as minúsculas deformações no espaço-tempo causadas por eventos cósmicos cataclísmicos. Como a fusão de buracos negros ou estrelas de nêutrons. A detecção das ondas gravitacionais abriu uma nova janela para a observação do Universo, permitindo que os cientistas investiguem fenômenos violentos e testem teorias fundamentais da física. No entanto, os instrumentos científicos também enfrentam desafios significativos. Eles devem ser projetados e construídos com extrema precisão. Garantindo a calibração adequada e a sensibilidade necessária para detectar e medir fenômenos cósmicos sutis. Além disso, muitos instrumentos científicos são projetados para operar em ambientes hostis, como o espaço profundo ou regiões com altas temperaturas e radiação intensa. A proteção contra essas condições extremas é essencial para garantir o desempenho e a longevidade desses instrumentos. Em resumo, os instrumentos científicos são fundamentais para a exploração e a compreensão do Universo. Eles permitem que os cientistas coletem dados precisos, realizem experimentos inovadores e descubram segredos cósmicos que estão além do alcance dos nossos sentidos. Desde telescópios espaciais avançados até detectores de partículas subatômicas. Essas ferramentas tecnológicas desempenham um papel crucial em nossa busca contínua por conhecimento e na expansão dos limites do nosso entendimento do cosmos.